mas a ruína tremeu de pé. O mundo remoto inclinou o fogo, a pedra antiga perdeu a fé. As miríades vieram sem glória, com nomes gastos, olhos de sal. Diante do mestre do templo, o vento dobrou seu eixo mortal. Paragat não é repouso, Paragat não é fuga, Paragat não é prêmio dourado para quem se cansou da luta. Paragat é o passo, passo sem fim. O chão abre a própria boca e chama o ser pra si. Chegada no passo, não há cama pra dormir, não há margem prometida onde alguém possa fugir de si. O passo não cura a ferida, o passo revela o metal, arranca a sombra doce, mostra o peso real. Falou sem erguer a mão e o templo parou de respirar. A origem primordial nas pedras começou a se curvar. Paragat, Om Agni, Paragat, Namaha, o passo sem fim. Varra ao centro que não cede. Quem atravessa essa fenda não se torna livre da dor, torna-se presença desperta sob outra lei de rigor. Venerável da presença, Paragat, assim nasce quem cruza o limiar. Não por coroa, não por descanso, mas por começar a caminhar. O velho sistema das miríades rangeu como ferro ritual. O que era quase impossível tocou o ar primordial. Mas Mu não cantou vitória, Mu não trouxe doce paz. Seu silêncio era uma lâmina, agora começa mais. O passo exige centro, o centro exige verdade, a verdade exige o peso da amarga diversidade. Depois do passo vem o confronto com que cada ser traz. Não monstro, não deus, não inimigo, mas a marca que o caminho faz. Do que é amarga diversidade, pedra íntima sob o andar. Fricção, queda, limite e memória que ninguém pode negar. Aquele que passou não terminou, aquele que passou começou. A margem virou cinza, outro céu sem cor se abrir. Paragat é o passo, não pede louvor. Ele pede estabilidade no núcleo exposto do ser. Paragat é o passo, não poupa ninguém. Arranca o ornamento da alma e pesa o que nela vem. Om Paragat, Om Mahakala, o fogo sacrificial. Escuta a ordem que o instala. O templo não cantou triunfo, O céu não abriu clarão, só uma lei ficou gravada no osso da criação. Olhou as miríades em silêncio, e cada ser ouviu seu chão. ali nasceu o venerável, Não como fim, mas como tensão. o passo começou na ruína, O passo abriu caminhar, depois dele virá a estabilidade. diante do peso a encarar. Paragat é o passo sem fim, Paragat não fecha pra travessia. quem passou agora Permanece diante da amarga a diversidade.
diversidade que anuncia. Depois do passo não veio repouso, não veio céu aberto em flor. Veio o chão mais duro da alma, veio peso sem rumo. O venerável abriu os olhos sobre a margem que cruzou. A grande fenda ficou atrás, mas outra lei se revelou. Paragat rasgou a pequenez, Paragat quebrou o véu, mas todo ser que passa adiante leva seu próprio céu. Do que amarga a diversidade, não é rosto, não é altar, não chama, não julga, não desperta, não tem boca para falar. Monstro atrás da porta, não é sombra a atacar, não é Deus escondido no abismo, não é inimigo a esperar. É fricção dentro da forma, peso antigo no caminhar, é queda, limite, memória, karma ardendo sem cessar. O passo tirou o ornamento, partiu a máscara do ser. Aquele que cruzou a margem já não pode se esconder. Cada centro foi exposto, cada nome perdeu verniz. O que parecia vitória virou raiz de cicatriz. Sobe como pedra sob a pele, não para vencer o caminhante, mas pra mostrar o que o impele. Quem caiu encontra a queda, quem fugiu encontra o nó. Quem negou a própria história bebe cinza junto ao pó. Não se adora essa amargura, não se veste como lei, não se chama de destino aquilo que precisa de rei. Ela deve ser encarada, compreendida, dominada, como ferro contra ferro, como trilha atravessada. Unduka Paragat Agni no peito sem véu, na marra ao centro que sustenta o peso amargo do céu. O venerável não se rompe quando o próprio chão range. Ele finca a presença no abismo e deixa a ilusão distante. A dor não vira soberana, a perda não toma o trono. A memória não conduz o passo, nem a queda compra seu dono. Do que amarga a diversidade, marcadura do existir. Quem domina sua fricção começa enfim a persistir. Ali não houve batalha externa, não houve fera pra matar. Houve o ser diante do ser, sem mais caverna pra ocultar. O medo abriu sua escritura, a insuficiência mostrou sinal. A resistência ergueu muralha no eixo mais primordial. Mas Fu deixou a lei gravada sem excesso de palavra. Depois do passo, estabilidade, sem centro firme tudo se agrava. Svá ao peso encarado, svá ao limite vencido, svá ao caminho amargo que deixa de ser esquecido.
Não como paz terminada, não como fuga ou clarão, mas como domínio severo sobre a própria condição. Quem estabiliza o passo não nega o que sofreu, faz da amargura caminho, faz do limite um eixo seu. Somente essa estabilidade abrirá o selo maior do Kaparagat. Se anuncia quando cê domina sua própria dor. A margem ficou para trás, mas ninguém recebeu descanso. O passo abriu outro peso, no centro nu do avanço. Os veneráveis permaneceram com o peito contra o chão, cada um diante da amargura que marcava sua condição. Não houve monstro a ser morto, não houve Deus a derrubar. Houve o caminho inteiro voltando para pesar do que é amarga diversidade, ferro escuro do caminhar. Quem a nega se despedaça, quem a encara começa a reinar. Fugiram da queda, não apagaram cicatriz, não vestiram a dor como coroa, nem chamaram sombra de raiz. Dominaram um peso amargo sem lhe dar nome de senhor. Fizeram da fricção o eixo da perda, estrutura e vigor. A memória deu sem trono, o karma mostrou o seu anel. O limite virou coluna no templo oculto da pele. Ali nasceu o estado grave, Grandes veneráveis da presença do Kaparagat em ascensão. sem brilho fácil, sem clarão. O venerado domina do canão como guerra exterior. Domina a amarga diversidade no eixo oculto do ser. Não arranca sua história, não dissolve o que sofreu. Governa o peso interno e firma o passo que nasceu. Onda o Kaparagat na mão, centro, intenção. Aquele sela carne antiga, esbarra na estabilização. Cada presença ficou mais densa, mais silenciosa, mais real. Como montanha sob tempestade, como sino dentro do metal. Para quase todas as miríades, este é o grande limite final. Um alto estado de domínio, um cume duro, abissal. Poucos mundos sustentariam essa presença em pé. Poucas eras saberiam o preço de cruzar essa fé. Não é leveza o que nasce, não é paz ornamental. É estabilidade sombria sob pressão primordial. Do Kaparagat se ergue quando cê não se desfaz. Quando o caminho pesa inteiro e ainda assim ele caminha mais. Os grandes veneráveis respiram como pilares no vendaval. A diversidade não os conduz, serve ao centro principal. A dor não veste a coroa, a queda não dita a lei. A memória dobra os joelhos diante do ser que se fez rei. Não rei de povo ou muralha, não rei de ouro ou altar. Rei do próprio caminhar amargo, rei do centro a estabilizar. Observou sem aclamação, O seu silêncio pesava mais. aqueles que firmaram o passo tocaram domínios fatais.
pra entender. O grande venerável se firma, mas o horizonte não fechou. A amarga diversidade dominado, um novo abismo revelou. Do Caparagate permanece como selo de peso e verdade. Quem domina o próprio caminho se torna a coluna da presença. E mesmo assim, acima deles, outro fogo começa a chamar. a exaltação Ainda está além e poucos poderão respirar. O mundo remoto respirava como brasa antes do altar. Montanhas guardavam pressão, ruínas sabiam calar. Olhou o ar sem pressa, mas o ar tremeu sem cair. Havia fogo nas distâncias, algo antigo a se abrir. Nas miríades tal caminho era quase impossível tocar. A exaltação do Caparagate ficava além de todo lugar. Estava fora do sistema, fora da antiga Medicão, como estrela atrás da morte, como lei sem permissão. Mas aquele mundo era outro, a origem nutria seu ar. Cada pedra tinha memória de antes do tempo quebrar. A exaltação fluía nele como fogo sem combustão. Não era presente nem premiera, terrível condicão. Os seres das miríades sentiram a pressão entrar no ser, não como graça delicada, mas como abismo a ferver. O peito pesou como templo, o sangue ouviu outro som. A carne quase não suportava respirar tão alto dom. Chamou de salvação. A exaltação não é fuga da amarga diversidade, não. Exaltado não rompe, educa como quem abandona o chão. Ele domina em alto grau o caminho da própria mão. Não ignora a amargura, não se esconde do que traz. Sustenta o peso inteiro e caminha acima dele mais. Educa e amarga diversidade, marca dura do caminhar. Na exaltação sua pressão já não consegue arrastar. O Magni exaltação na mal, ar primordial. Sua presença que respira sob o peso abissal. O velho sistema das miríades rangeu, falhou, se dobrou. Sua medida era pequena para o mundo que se abriu. O vento trazia ruptura, o fogo trazia direção. O Spaco tinha em seus ossos a semente da elevação. Mas cada sopro era perigoso, cada sopro podia esmagar. Quem não firmasse seu centro viraria cinza no ar. A exaltação fluía no ar, mas não servia ao desejo.
Ela queimava os despreparados e pesava além do ensejo. Não bastava ter chegado, não bastava suportar. Era preciso governar-se sob um céu a desabar. Os veneráveis perceberam que o limite se moveu. A mar da diversidade dominada, o truco me acendeu. O que nas miríades era lenda, ali se fazia respiração. Mas cada trago desse ar exigia soberania e tensão. Sem aplauso, sem clarim. A origem primordial soprava exaltação sem fim. O mundo não prometeu glória, o mundo não ofereceu paz. Apenas abriu seu ar antigo para quem pudesse ir mais. A exaltação podia ser tocada naquele templo sem véu. Mas só quem suportasse sua pressão respiraria acima do céu. Nas miríades era impossível ali. O fogo veio chamar, A exaltação fluía no ar. mas poucos poderiam respirar. Trouxe as miríades ao vale, longe do ruído dos céus. Um mundo nutrido pela origem abriu seus pulmões de breu. Ali não havia repouso, nem paz para decorar. Cada ser sentou com seu peso, cada centro começou a queimar. O grupo entrou em cultivo, sob pressão primordial. Muitos corpos, uma tormenta, muitas marcas, um ritual. Não era fuga silenciosa, não era sono espiritual. Era ferro contra o próprio ferro, era eixo contra vendaval. A transição veio quase homogênea, como maré de fogo e sal. Mas cada vida conservava sua cicatriz principal. Holístico era o grande campo, não há perda do coração. Cada ser tinha seu caminho, cada queda sua fundação. Duca era amarga diversidade, pedra íntima no caminhar. Cada um tocava sua fricção, sem poder mais recuar. Quem trazia medo antigo viu o medo se abrir. Quem trazia karma oculto viu a causa ressurgir. As respirações se cruzavam como rios sob o chão. Um exército em lotos de guerra, uma assembleia em combustão. Não havia canto macio, não havia brilho gentil. O arrangia entre os dentes, como templo em transe febril. Agni Vargini Paragatinama, ao centro em cultivos, farra ao peso encarada, ao passo firme ao ser vivo. A marca diversidade não recebia altar, ela era medida severa para cada um se estabilizar.
borda, seu silêncio mantinha o campo. Sua presença apertava a corda. Os veneráveis respiravam sob outra gravidade. Cada pulso era confronto com a própria diversidade. Muitos quase se romperam, muitos tocaram seu fim, mas o passo não recuava e o ar dizia: prossegue assim. A transição cresceu no vale, quase una mais plural. Um só rito em muitos centros, um só fogo, cada qual fatal. O cultivo deixou de ser secreto. A pressão subiu ao céu, a ruína vibrou como concha, segurando o trovão sem véu. Das montanhas Veio resposta, do espaço veio tremor. Potências sentiram ao longe o nascimento desse ardor. Algumas queriam somente ver, outras queriam medir. Outras, com fome escondida, começaram a se aproximar. Portais rangeram no horizonte, olhos surgiram no vazio. O rito coletivo das miríades rasgou o silêncio sombrio. O mundo remoto não dormia, a origem soprava calor. Cada cultivador se tornava um templo fechado em dor. Dor não como derrota, dor não como servidão, mas como pedra transmutada em coluna de sustentação. Duca era a marca diversidade, para Gatti era o passo sem fim. Entre o peso e a travessia nasce um centro em cada um. O não prometeu coroa, o não prometeu perdão, apenas abriu o caminho e firmou a pressão. O grupo inteiro respirava como fornalha no escuro. Cada ser guardava sua marca, cada marca buscava futuro. A exaltação tocou o ar, ainda distante, ainda feroz, mas sua sombra já passava por dentro de cada voz. O cultivo subiu como incêndio, não homogêneo por prisão, mas holístico em grande rito. Muitas almas, uma tensão. E quando a reverberação ultrapassou a região, olhares perigosos despertaram nas bordas da imensidão. Não se moveu no centro, o campo inteiro ouviu, o grupo entrou em cultivo, e o universo percebeu. Olhou o grupo menor e o mundo prendeu seu eixo. Chegou a hora do passo, disse o silêncio em seu peito. Entre os que ouviram decreto, um homem abriu seu sorriso. Wukong sentou-se em látus feroz, humano e preciso. Não havia riso vazio, não havia jogo vulgar. Seu olhar guardava montanhas prontas para se quebrar. A liberdade em sua carne não queria se curvar, mas o pico exige centro, e o centro sabe ordenar. O Kung não buscava apenas tocar a exaltação, ele movia a própria chama para um cume sem perdão. Queria o pico terrível do estado, grande e exaltado.
mas por destino incendiado. Sua amarga diversidade não era medo de cair, era força sem algema, aprendendo a se reunir. Astúcia, fúria e leveza, indomável coração, tudo girava em sua volta pedindo estabilização. Vajaravu com Gagni no eixo interior, Namal, riso que se cala diante do peso. Ele sentou como montanha, mas por dentro era trovão. Cada respiração movia uma roda de combustão. A liberdade selvagem não foi morta em seu altar, foi dobrada como lâmina para o centro atravessar. O macaco antigo em sua alma não virou sombra domada, virou o rei do próprio impulso, fera lucida e assentada. O passo abriu sob Wukong, um círculo de fogo e pó. A cada giro de sua energia desatava um velho nó. A força queria explodir, a mente queria voar, mas o corpo em lótus dizia: fica, arte, aprende a reinar. Não se alcança grande exaltado por correr além do céu. É preciso pesar o passo até romper o próprio véu do que é amarga diversidade. Nele ardia sem cessar o destino de ser livre sem se perder no próprio mar. Não precisou advertir, apenas observou. O ar primordial em volta reconheceu quem começou. O Kong sorriu mais uma vez, mas agora sem brincadeira. Era o sorriso de uma lâmina antes da queda da fronteira. A indomabilidade antiga entrou no eixo do ser. Astúcia virou disciplina, força aprendeu a conter. O que nele era tempestade formou coluna axial. O que nele era fuga ardente virou presença marcial. Rudra para Gation, Mahakala, Swaha, ao fogo que gira, Swaha, a força que se instala. O grupo menor sente o espaço ao redor rachar. O Kong puxava o impossível para dentro do respirar. Não era exaltação comum, era ruptura de qualidade. Um passo além do venerável, um peso além da vontade. A roda de energia cresceu, mas não fugiu do lugar. Girou como um mundo em guerra, aprendendo a se centrar. O Kong iniciou a ruptura sem aplauso, sem clarão. E no centro da força livre nasceu o chamado do grande exaltado. Ergueu a palavra no vale, e o vale virou escritura. Os seres calaram seus nomes, pois número ali era ruptura. Não era conta de criança, não era sinal pra medir. Cada algarismo vinha armado para abrir, quebrar, dividir. A exaltação não nascia por desejo ou aclamação. Ela exigia 5 cortes no osso
da criação. O ar primordial se fechou, as ruínas prenderam o som. W falou, a primeira ruptura é o 13 em seu tom. 13 frutos amadurecem onde a raiz não tem chão. 13 palácios se erguem dentro da própria pressão. 13 santuários ocultos abrem selos no caminhar. Quem não suporta esse rasgo volta cinza para o ar. O 13 não pede louvor, o 13 não traz repouso. É a porta inicial da quebra, o primeiro fruto perigoso. O Magni 13 na mão, selo feridos. Varra o limiar aberto ao caminho endurecido. Falou, a segunda ruptura, 19 em combustão. 19 portões despertam na carne da elevação. 19 portais se torcem como bocas do infinito. 19 portões estelares rangem no espaço aflito. Não se passa por eles leve, não se passa sem perder. Cada portal cobra do ser o que ele fingia esquecer. O 19 é travessia sem retorno ao velho véu. Quem entra carrega abismo como marca sob o céu. Falou, a terceira ruptura é 37 a romper. 36 desconhecidos não basta mais pra conter. O oculto perde muralha, o mistério perde cadeado. O ser encara o que era fundo e o fundo fica ultrapassado. Não há mapa nesse corte, não há mestre pra guiar. 37 rasga a noite que ensinava o medo a reinar. Cala 37, Rudra no espaço sem cor. Esfarra o desconhecido quebrado ao passo que atravessa o terror. A quarta ruptura é 73 em clarão. Ela rasga 72, radiância da criação. A luz que prende os olhos parte seu próprio altar. O brilho que parecia cume começa a desabar. 73 não adorna, 73 não consola. é lâmina dentro da luz. Sol rachando a própria auréola. Quem vive preso ao esplendor Não cruza essa expansão. a radiância também é limite quando vira prisão. Falou, A quinta ruptura é 109 a nascer. 108 consumações não conseguem mais conter. O completo parte em silêncio. O perfeito perde poder. A medida final das miríades não sabe mais responder. 109 é nascimento, não soma, não repetição. É quando a exaltação abre o peito da pressão. Marra aquela 109 na mão. Fim que não bastou. Barra a exaltação nascente ao selo que se despedaçou. Abriu o primeiro fruto. 19 rompeu o portal. 37 feriu o oculto. 73 rasgou o radial. 109 quebrou o limite das antigas Consumações. O mundo tremeu sem resposta. As miríades perderam medições. O galo e o vale soube que a lei tinha mudado o chão. Das 5 rupturas ardentes nasceu a exaltação. Depois das 5 rupturas,
O vale mudou de cor. 109 abriu nascimento, mas não fechou ascensão. Dentro do estado exaltado havia outra profundidade. Vu olhou a árvore oculta e ela surgiu sem idade. Não era madeira do mundo, era presença interior. Raízes bebiam silêncio, Tronco queimava sem ar. cada ramo guardava um selo impossível de nomear. Cada fruto era um abismo maduro para pesar. No caminho da árvore, 13 frutos apareceram, mas este 13 era outro 13 que as miríades não conheceram. Não era o 13 dos palácios, nem dos primeiros santuários. Era 13 pós-ruptura, fechado, profundo, necessário. 13 frutos desconhecidos, 13 exaltações internas. Cada fruto Era um estado, cada estado chamas eternas. não pendiam como prêmio, não brilhavam para seduzir. Eram pesos amadurecidos para quem ousasse subir. O primeiro abriu raiz no centro já dominado. O segundo moveu o sangue além do nome herdado. O terceiro queimou memória, o quarto dobrou a dor, o quinto fez do limite uma coluna de rigor. O sexto partiu a máscara, o sétimo calou o céu, o oitavo pesou destino como pedra atrás do véu. O nono bebeu karma, o 10º rasgou prisão, o 11º fez da queda a base de estabilização. O 12º ardia sem permitir regressão. O 13º esperava como abismo em maturação. A 13ª exaltação não era soma nem troféu, era a porta do grande exaltado, abrindo peso sobre o céu. Vriksha Paragati Agni na raiz sem fim, ama os frutos ocultos, vá ao centro dentro de si. Cada fruto aprofundava a dominância do caminhar. Não bastava ter subido, era preciso sustentar. O exaltado viu na árvore seu próprio corpo, maior raiz era amarga diversidade, tronco era eixo interior. Ramo era a decisão, folha era a respiração, fruto era a presença densa madurando em combustão. Duca seguia como amargura, mas já não podia arrastar. Sob domínio mais profundo servia ao ser a caminhar. A árvore não dava sombra nem descanso ao vencedor, exigia mais gravidade de quem tocasse seu ardor. São raros, mesmo onde a origem respira. Poucos alcançam tais decretos Sob essa antiga mira, o último fruto não se abre para desejo ou ambição. rompe a leve quantidade, exige outra qualidade. Não é ter mais poder apenas, Não é subir por vaidade, transformar profundidade em regra suprema da presença. O 13º fruto não chamou, Não prometeu, apenas pesou sobre o mundo e o mundo inteiro. estremeceu. Quem o alcança deixa de ser apenas exaltado, No andar torna-se grande
difícil de encontrar. A árvore fechou seus ramos, mas seu peso ficou gravado no fruto final da presença. Nasceu grande exaltado. O cultivo subiu do vale como incêndio sem clarim. A ruína prendeu fôlego, o céu abriu olhos sem fim. Das bordas vieram potências, nomes antigos no ar. Algumas queriam somente ver, outras queriam devorar. Portais rangeram no escuro, tramas cercaram a região. O ar primordial tornou-se muralha de tensão. Permaneceu sentado, imóvel no centro ardente. O campo inteiro sabia, um gesto mudaria o presente. Os veneráveis cultivavam com o peso dentro do ser. A amarga diversidade ardia sem poder se esconder. Exaltações quase nasciam, frutos tremiam sem abrir. Qualquer toque de fora poderia tudo ferir. As potências se aproximaram, medindo o vale em segredo. Umas traziam fome antiga, outras provavam o próprio medo. Mas não ergueu a mão, não mostrou irritação. Sua calma era mais pesada que qualquer destruição. Então sua voz atravessou o espaço sem gritar. Se vocês me fizerem mover, este lugar vai sangrar. Se vocês me fizerem mover, não haverá negociação. Eu transformarei este campo em carnificina sem perdão. Não era fúria desatada, não era sede de matar. Era limite absoluto para ninguém profanar. O silêncio depois da frase foi mais duro que trovão. Muitos seres recuaram diante daquela contenção. Mahakala Namaha, o limite de Usfarra. O campo protegido sob o peso do Taunu. Os observadores entenderam que ali não havia blefe. A calma do mestre do templo era abismo sem chefe. Quem cruzasse aquela ordem não enfrentaria guerreiro, enfrentaria a lei inteira que sustenta o derradeiro. O cultivo seguiu queimando, mas o vale ganhou prisão. Não por correntes visíveis, mas por presença em expansão. Algumas potências tremeram, outras fingiram quietude. Mas a fome nos olhos antigos perdeu sua altitude. A região remota fechou-se como templo sem saída. Cada sombra foi marcada, cada intenção foi medida. Não queria carnificina, não queria sangue total. Mas quem tocasse o cultivo veria o fundo primordial. A transição daqueles seres não era prêmio a se roubar. Era forja de caminho vivo, presença a se lapidar. Se eu me mover, haverá queda. se eu me mover, Haverá fim. se eu me mover, Vossa memória virará cinza diante de mim. se eu me mover, Cada trono
sentirá seu nome quebrar. Cada orgulho será moído antes mesmo de tombar. A frase ficou suspensa como lâmina sobre o ar. Nenhuma potência sabia qual distância conservar. O vale não pediu defesa, A defesa já estava ali. o sentado era suficiente para o infinito se conter. Os cultivadores seguiram com fogo dentro do chão. O grupo inteiro respirava sob muralha de contenção. As potências viram o limite, mas não viram seu final. O esbucalado era maior que qualquer guerra frontal. A ameaça não vinha da raiva, vinha da paz mais severa. Da mão que não se levanta, porque sabe o que libera. Se vocês me fizerem mover, O mundo perderá medida. eu farei deste lugar Uma carnificina esquecida. e nas bordas da imensidão. Cada olhar compreendeu. O campo inteiro estava preso sob uma lei impossível de voo. O vale ainda respirava sob a lei de Vu sentado. As potências nas bordas mediam o próprio pecado. O cultivo seguia ardendo, exaltações quase em flor. Amarga diversidade virava eixo interior. Mas um jovem imperador ergueu riso contra o ar. Seu manto brilhava em excesso, sua mente não sabia pesar. Chamou-o de mortal maluco, cuspiu palavras sem raiz. Insultou quem o trouxera, fez da soberba seu juiz. Ele riu diante do templo, diante da origem a pulsar. Não viu o medo dos antigos, não viu o céu recuar. As palavras saíam ocas, como ouro sobre lama. Cada sílaba feria o campo, cada gesto atiçava a chama. Não moveu os olhos, não mudou respiração. O silêncio do mestre do templo pesou mais que execução. Antes que a frase acabasse, antes do insulto crescer, o alto rasgou sua cortina e algo desceu sem parecer. Uma mão desceu do céu, não como ataque, mas lei. Não pediu nome, não deu aviso, não perguntou quem era rei. Caiu sobre o jovem imperador com peso anterior ao som. Esmagou coroa, o seu orgulho fez da carne selo sem tom. O trono dele virou poeira, o sangue nem pôde gritar. A forma inteira se rompeu antes do medo acordar. Mahakalanama, a mão sem furor, esbarra o decreto vertical ao fim do falso esplendor. O jovem virou nuvem de essência, cinza viva em dispersão. O que chamava de grandeza voltou sem nome à origem. Não houve duelo no campo, não houve espada brilhar. Houve apenas apagamento descendo para recolocar. A nuvem subiu e caiu, entrou no ventre primordial. A origem tomou de volta o erro de um sangue imaturo. As palavras
que ele disse começaram a se desfazer, como letras dentro da água, como um sonho prestes a morrer. O som do insulto quebrou, A lembrança perdeu lugar, os seres tentaram guardar, mas nada quis permanecer. a arrogância virou lacuna, O riso perdeu sua cor, a boca que o mundo ouvira foi retirada do rumor. logo ninguém saberia o que ele ousou declarar. O campo apagava a ofensa sem precisar se explicar. Duca é amarga a diversidade, Mas aquilo não era caminho, era imbecilidade nua. vestida de ouro mesquinho. Então um velho imortal dobrou o corpo quase em pó, Era fóssil de eras antigas, mas tremia diante de voo. sua voz saiu quebrada, grave, pequena, sem lei. Perdão pela imbecilidade desse jovem que não sabe quem sois. Ele não pediu por si mesmo, Pediu pelo erro que restou, pediu pelo mundo ao redor. que quase se condenou. E todos viram naquele velho um terror. Sem encenação, Não era medo de morrer, era memória em combustão. o vale inteiro compreendeu que o velho via mais fundo, Que diante daquele silêncio havia história antes do mundo. seguia sentado no centro, sem raiva, sem triunfo, sem voz. A mão já havia retornado, mas seu peso ficou entre nós. O jovem foi devolvido à origem como essência sem nome. Seu orgulho perdeu registro, sua ofensa perdeu a fome. As potências baixaram os olhos, os céus prenderam o ar, Pois o medo do velho imortal ensinou todos a recuar. a mão desceu uma vez e o mar inteiro entendeu. Quem zomba do mestre do templo retorna à origem antes de saber que morreu. O velho ainda tremia com o corpo quase em pó. O jovem já era a essência, silêncio, cinza e nó. Ninguém entendeu aquele medo, ninguém soube interpretar. Como um fóssil de eras antigas podia diante de o quebrar. As potências se entreolharam, presas entre orgulho e terror. O vale guardava a pergunta como faca sem fulgor. O sorriu sem levantar-se, o ar perdeu direção. A ruína ouviu antes deles o peso da revelação. Vocês se esqueceram de mim. A frase rasgou o chão. Não veio como ameaça, veio como constatação. Vocês se esqueceram de mim. O céu perdeu claridade. O esquecimento de uma era não diminui a verdade. Era natural o jovem não saber, disse-o sem compaixão. Quem nasce
longe da memória, confunde abismo com chão. Mas os antigos reconheceram o frio antes do nome. A lembrança não se abriu inteira, mas voltou como fome. O medo se espalhou no campo, não como fuga animal. Era reverência quebrada diante do primordial. Seres de poder desconhecido flutuavam ao redor de mas pareciam velas pequenas diante do tal nu. Cada trono ficou estreito, cada título perdeu valor. Cada linhagem mediu seu sangue contra um silêncio anterior. O velho manteve-se curvado sem ousar erguer visão. Ele sabia que ali sentado estava o antes da nomeação. Uma Hakalanama ao nome esquecido esvarra a memória que treme quando retorna ao abismo. Não era glória revelada, não era história explicada. Era o não dito pesando sobre a existência calada. Tu não contou seu passado, não abriu seu poder. Bastou dizer que esqueceram para o campo estremecer. O jovem não saberia, isso era natural. Mas a ignorância não protege quem cospe no primordial. O medo do velho ensinou mais do que 1000 escrituras. Mostrou que certas presenças sobrevivem às eras futuras. Quem esquece o sol antigo não apaga seu calor. Quem perde o nome do abismo não destrói seu interior. As potências compreenderam sem compreender até o fim. A memória tinha muralhas, mas todas rangiam assim. Seguia imóvel no centro, sem ira, sem ostentação. E o esquecimento dos mundos ajoelhou-se em combustão. Vocês se esqueceram de mim, mas eu não deixei de ser. A ausência em vossa memória não fez minha presença morrer. Vocês se esqueceram de mim, mas o tal ainda sabe. Se acaba. O velho tremia curvado, os céus prenderam o ar. As potências baixaram os olhos sem saber onde olhar. O campo inteiro compreendeu que esquecer não é apagar. O mortal que julgavam pequeno era impossível de medir ou tocar. E na ruína sem clarão, sob o peso do tal sem fim, sorriu diante dos mundos. Vocês se esqueceram de mim. Vocês se esqueceram de mim. Olhou o campo em silêncio, e o silêncio virou lei. As potências ainda tremiam diante do que não medi. O cultivo seguia ardendo, mas a guerra já respirava. Cada trono em cada distância por dentro se levantava. Todos desejavam o trono, mas o trono não estava pronto. Seu nome ainda era promessa, seu corpo ainda era confronto. Falo sem pressa alguma, mas o mundo ouviu em dor. O trono será criado pelo sangue do lutador. Deseja carnificina sem regra, forma ou direção. A guerra maior será lapidada sob decreto e contenção. Os que alcançaram exaltação terão
Os que ainda estão abaixo terão jogos para lapidar. Toda grande batalha ensina os jovens a permanecer. Quem não suporta o impacto não pode o trono querer. Não será torneio de vaidade, não será festa de poder. Será forja de presença onde o ser aprende a ser. Arenas para exaltados, erguidas sobre fogo e chão, cada uma como fruto aberto, pesando a própria ascensão. 3 arenas para grandes exaltados, mais fundas que céu e mar. Ali profundidade e regra terão de se enfrentar. 13 arenas para lordes da origem, onde o retorno ganha lâmina. Cada passo tocará assim, como brasa sob a página. 3 arenas para dominantes da origem da presença. 3 abismos sem ornamento, 3 selos de sentença. Vaja Mahakala Nama. Vaja Mahakala Nama. Vaja Mahakala Nama. Vaja Mahakala Nama. Vajra Mahakala Nama. As arenas firmadas, esbarra a guerra que se instala. O chão remoto se repartiu, mas não quebrou sua raiz. Cada arena abriu seu círculo como olho de pedra gris. Portais fixaram fronteiras, muros de ar se ergueram. As montanhas dobraram sombras, ruínas obedeceram. O sangue ainda não cairá, mas seu futuro pesou. O trono distante, incompleto, com esse sangue respirou. Os inferiores teriam jogos, mas não jogos de diversão. Seriam lâminas menores pra moldar respiração. Cada queda seria ensino, cada ferida direção. Cada vitória teria preço, cada perda fundação. A guerra maior ficaria pra quem tocou exaltação. Pois só quem sustenta seu centro pode entrar nessa pressão. O não buscava espetáculo nem ruína sem razão. Ele impediu o caos total, criando forma para a colisão. As arenas se acenderam sem brilho de celebração. Eram templos de um pacto, câmaras de transformação. Todos desejavam trono, mas teriam de esperar. Aquilo que tanto cobiço ainda precisava sangrar. Sangue não como desperdício, sangue como criação. Batalha tornada escritura, ferida tornada fundação. Permaneceu no centro, o mundo aceitou as regras. A guerra foi posta em círculos, a carnificina Ganhou fronteira. 13 se ergueram. e 3 acima respiraram. 13 se ergueram. E 3 acima respiraram. As arenas da guerra exaltada, sobre a origem se formaram.
mas vou não encerrou o rito. O campo ainda respirava sob um céu estranho e aflito. O grande exaltado não nasce por quantidade acumulada. Não é montanha de força, nem coroa multiplicada. Distingue-se por profundidade, por regra suprema no ser. Não luta mais contra o céu, pois essa guerra deixou de valer. Agora luta contra os passos, os próprios e os de outro andar. Quem caminha diante do abismo aprende a medir sem parar. 13 casas se revelam no grande e exaltado firmado. Cada casa é um domínio mais profundo e mais fechado. A primeira pesa o nome, a segunda dobra a mão, A terceira fere o orgulho, a quarta cala a ascensão. A quinta queima a memória, a sexta governa a pressão. A sétima afirma silêncio, a oitava rompe ilusão. a nona curva destino, a décima rasga o véu, A 11ª abre chim, como brasa atrás do céu. A 12ª casa quase toco sem retorno, mas a 13ª fica em pé sem dar contorno. Ela é chamada meio passo, mas vos sorriu sem clarão. Meio passo para quê, se ainda resta abismo e chão? O vale inteiro se fechou e os antigos prenderam a pergunta mais simples fez mundos vacilar. Om Shim Paragatinama, ao retorno primeiros varra, ao limiar oculto, ao passo sem paradeiro. No passado, além do cume, o estado era chamado Shim, retorno prima lá, origem, primeiro giro para o fim. Tudo nasce de Shim, mas ninguém retorna direto. Quando o ser volta à origem, Shim abre o primeiro teto. Shim não é chegada inteira, não é fusão consumada. É o primeiro retorno aceso na raiz da caminhada. Ainda existe um abismo para Shim tornar-se Shim. Entre retorno e nascimento, o mistério não tem fim. Shim é fonte anterior, coração sem divisão. Shim é retorno inicial, tocando a primeira respiração. Além do grande exaltado estão os lordes da origem, passos que já não cabem na lei das miríades. E além desses altos lordes há domínio sem aparência. Os dominantes da origem da presença.
O deixou o campo ouvir sem adornar revelação. O trono não estava pronto, a guerra era sua fundação. 3 dias antes do início, 3 dias diante do fim. 3 dias pra medir o passo entre Duca para Gatexi. China abriu o primeiro retorno, Xin guardou a fonte sem véu. Meio passo ficou suspenso e a guerra respirou no céu. Todos terão 3 dias.